ali là-bas. Ok, alors qui commence? Alors tu choisis. Tu fais ça? Attends, parce qu'on doit faire comme ça. Oh, mais là, t'as en train de te bloquer là-bas. Tu dois bloquer papa après. Alors, tu commences de jouer? Allez, à moi. Oui. Oui, bon, on vient d'un côté, s'il vous plaît. Ah, oui, désolé. Oui. Oui.
prendre la photo. Eu já chego. Não, dá cá então. Après, dans un petit moment, on va enfermer. Puseram aqui à disposição estas árvores e aqui nas árvores cola-se as etiquetas com o desejo que fazemos para 2020. Então,
eu escrevi em português. Inscritos do canal Elvira Lopes, peço um desejo, paz, saúde e amor. Bora lá ser feliz. E agora basta aqui pendurar na árvore. Já já eu mostro. Agora vocês ficam aqui, que é o meu desejo para vocês todos, que 2020 vos traga paz, saúde e amor. Le souhait pour tous les abonnés de la chaîne Elvira Lopes. Je souhaite pour 2020 paix, santé et amour. Bora lá ser feliz. Vou filmar de longe porque como tem muitas pessoas. Mas são jogos gonfláveis. A particularidade deste carrossel é que ele é feito com ferro, é todo em ferro, então é reciclável e ele anda. Ui! Caindo, desculpem, e ele anda através daquele senhor que anda de bicicleta. Ele não é elétrico, ele só anda, é o senhor da bicicleta que o faz andar. Então isso é muito engraçado e espero que tenham gostado de ver. É muito, muito simpático esta parte. Por aqui o senhor está vestido de aviador, do chapéu, está muito engraçado. E vejam como a bicicleta é bastante forte, que consegue fazer andar mesmo o manege, o carrossel, né? E lá em cima está a moça pendurada. Não sei porque é que ela está lá em cima, mas ela está lá em cima. E o outro continua ali a pedalar. E o senhor está a chegar aqui, o aviador, com os óculos todos porreiros. É muito engraçado ver o homem ali a pedalar só numa roda. Pronto, já acabou. E ele está a dizer que para abrirem os braços e imaginarem que são pássaros e aproveitarem da liberdade e serem felizes. Esta ponte é uma ponte romana, que é o Pont Vigard, e a parte de cima da ponte era um canal que servia a levar a água para as cidades. Agora imaginem como é que já naquela altura a gente podia, como é que eles conseguiam montar estas pedras todas, não é? E então chama-se o Pont Vigard. Esta Olivina. Mensagem. Ilia, kick me. Para de gritar que levas um murro no focinho. Kimi, tens aqui uma banana para comer. Tiens. Oh, merci. La banana. Então, ele está cheio de fome, o que é que ele comeu? Todo dia. Onde é que está escrito? Na pedra. Nasceu em 1908. Vem da Espanha e vem para o Egito. Ah, deixa eu filmar então. Tem mais de mil. E aí, uma volta. Altura. Vizinho.
sorrisinho. E agora deitada. Ou aproximas-te. Tenho aqui esta merda toda nas mãos. Não posso pesar isto? O que é? Mas está mesmo. Ter feito? Ter feito? Eu não queria essa foto, eu queria uma foto a abraçar a árvore. Tira a tua. Se qual? Se não ser mamão, porque o papel da família. Para ti não tem valor nenhum, tem para mim? Il y a des applications pour ça. Maman, il y a des sites. Oui. On t'a jamais dit que quand les bananes sont vertes, ça veut dire qu'elles sont périmées. Non, c'est qu'elles sont pas mûres. C'est qu'elles sont pas mûres. Et oui. Parce que ma banane, elle était pas mûre. Il n'a pas aimé du tout. Ouais. J'ai croqué le premier bout. Ah ouais. Bom, olhem que paisagem magnífica aqui com o redondo da ponte, aqui com o meu príncipe. Sei pá que te filmei um. Aqui com o meu príncipe charmante aqui ao lado. E agora ali daquele lado, olha. Com o rio lá ao fundo, estão a ver? E o Kimi. Aqui está ali. Aqui está ali. Agora vamos embora para além. E vou-vos mostrar mais um bocadinho. E temos que agradecer a Deus, porque por todo o lado onde passamos há que comer. Está aqui um... em francês dizemos um arbousier. Eu conheci esta planta quando andava com as cabras, com o meu pai. A flor é lindíssima. A flor é lindíssima, que faz como se fosse... um sino. Tu veux goûter le fruit, Kiki? Não quero tocar. A flor lá e é o... chamam-se medronhos. Têm que estar bem vermelhos para serem comestíveis. Eu vou colher uma flor para mostrar para vocês. Olha como a flor é tão bonita. Olhem que lindo. É muito bonita. E aqui tem isto, que acho que é o churro. Mas eu não sei se é este que é comestível, mas sei que há um. Este aqui também não sei se é comestível. Não conheço. A minha prima, tem aqui outro, medronheiro. A minha prima falou-me ontem sobre um aplicativo que reconhece as plantas. Mas eu ontem não tive tempo de o telecharger, então não dá para ver, senão eu via já aqui para dizer para vocês. Se alguém conhecer aí o nome dessa planta, deixa aí nos comentários. Espero que tenham gostado. Espero que tenham gostado daqui da cultura, um bocadinho de onde eu vivo. Ficam aqui com esta imagem do Pont du Gard maravilhosa. E bora lá ser feliz? Bora! Aqui estamos um palhaço a rir. Não importa qual. Qual não importa qual. Olha que lindo. Ai, tão lindo. Diz adeus.
deixem o like, compartilhem, inscrevam-se no canal e bora lá continuar a ser feliz, que isso é o que interessa. As árvores estão todas, quase todas peladinhas, aquela ali já está completamente depenada, que é o outono, né? Então as folhas caem todas, mas a natureza é muito bem feita. As folhas caem, o vento puxa as folhas para debaixo daqui das, como é que chama? Das separações de E, e elas vão alimentar as outras plantas. Não é maravilhoso? A vida? Estão a ver, esta aqui está completamente despida? Espetáculo! Tu vas te battre! Saute! Ah! Boing, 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 boing! Allez, monte tout en haut! Monte en haut du château fort! Et c'est parti! C'est parti! Appuie sur la poire. Il faut souffler. Ouais, c'est ça, je pense que ça doit être plus comme ça. Ouais, c'est ça, je pense que ça doit être plus comme ça. Il l'a déboîté carrément. Ah, non, non. Ouais. Ouais. Non, c'est juste la première fois qu'on le teste. Non, moi je pense que c'est en train de prendre. Allez, non, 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 tu t'es dit que tu vas au travail après. Oh, il est bon. Sous-titrage Société Radio-Canada.